Então, o que é que você quer? Que eu tenho que te arrancar do velório da sua mãe. Você fez. Ainda ia ser pouco. Eu queria você e o Marcos apodrecendo na cadeia. Cláudia, você viu o que você fez? Eu tô falando com você! Contando pra ele que você recebe um homem casado aqui dentro de casa. O que, que você acha disso, hein, mãezinha? Sua covarde, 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 covarde! Larga ela! Que louca! Eu tô fazendo isso pra ela reagir. E eu tenho certeza que ele vai adorar me ver aqui. Vai preparar com essa tua crise de mulher mal amada? Que isso? Pare com isso, vocês duas. Luísa, você não tem o direito de falar assim da sua mãe. Você tá cego? Você não tá querendo ver nada? Ela tá te traindo com meu filho. Não fala assim da sua mãe! O Rodrigo é apaixonado por mim. Nunca mais ouse me chamar de vira-lata, viu? Nunca mais. Filho? Filho, sua mentirosa ordinária! Mas você nunca vai roubar o lugar da minha mãe. Nem o lugar de mimosa. Monstro! Sai de perto de mim. Sai de perto de mim.